Caballero, bula vai pa den mesura. Poti cocinar respeta. Bobolons. Entende? Poti cocinar respeta. Bobolons. Tu mamá tengo que darte bocas. Bobolons. Y como tengo da llegó. Queda bocas. Y como da mi sobego. Queda bocas. Sin probar a mi cosita más. Queda bocas. Cuasi por no puedo comportar. Queda bocas. Pa den. El deporte de drifting para Brommer está creciendo día para día más, tanto en Aruba, Corsou y Boneiro. Aruba, Boneiro, Corsou y Holanda, bienvenido al episodio número 7. Hoy tenemos un programa súper interesante para vos. El deporte aquí está requerido de roupa training y seguro roupa de dedicação. Bom, en ninguna circunstancia nos aconsejamos para practicar esa aquí de bacalla. Me quiero para disfrutar de Jelly y corda like y share. Bom menino, episódio número 7. Hoje tem um programa, não tem um programa interessante para você ver. Nós temos um programa hoje, Rodrik Breed, que é um muito humor, que está vivendo na Holanda e está crescendo dia para dia em deporte de arrancamento de broma, tanto na Holanda e tanto na Aruba. Rodrik, saludos cordiais, bom menino. Nós temos a roupa de Rodrik Breed, nós sacamos a roupa de portrait, a roupa de saque de Rodrik Breed. Rodrik, conta-nos hoje tem um programa. Quanto custa começar com o arrancamento de Brommer, com a Rodrik fazendo um drama, arriba a caia de treino, em tu caminho na saque entre Rodrik? Já, agora me dá o time de 7 anos, mas cumpro meu Brommer. Tinha uma queda lá, dreamente Brommer, que é cone, arriba YouTube, com a Gai Corsona de Brommer. Do dinâmico de nome, deve ser meu Brommer largo. Então, eu era me de. Deve ser largo, mas não vou largo. Eu era uma ser largo, tô. Então, não é uma queda dry, mas me dá da dry, mas nem me dá dry aqui, mas uma queda está ali. Mas começa a pouco, assim, né? Mas começa a arranca e. Com bastante feeling, mas precisa. E com um deporte, portar com. Lo mi gusta. Sempre portavo da gusto broma? Sì, sempre da gusto broma. Di chiquito, ma l'anda di un broma. Sì. Ma da bene un famiglia che ti portavo da cuore broma, capo, portavo da un broma. E dove sei, tammi, papà, mi sa quello che mi gusta. Sì, yeah. E mamma mi invitava da cuore broma. Immaginavo, mamma mi portava da cuore broma. Sì. E ora, in dubbio che ho portato da cuore broma. Sì, mi sta cuore broma. A Woki, que me invitaste a mi tata Drey, bro, me temo una. Temo una. Nice, nice. Rodrik, no sabes cómo te vives en Holanda. Y en Holanda también vos estás practicando el deporte aquí. Contanos un poco cómo el deporte aquí está en Holanda y cómo Abomés también está by me con él. Vamos poner así. Ya, en la legal es bueno tampoco, que me. También es con ilegal es bueno, que me. Ilegal no se Drey también, bueno.
Kemë ndi. Kemë lo që po të bisan, no ti un lugar ainda, kamin po bisë ku bosu po praktikaj deporte no. Aksanamente, sin ku se bairi bakaj. Pero bosu na ta si ende si de un lugar será, un lugar ku no te trese vida na peligar e como ta praticar, quanto bes po ta praticar sa aqui pa pasiman. No, sa aqui ta un bia pasiman ita. Un bia pasiman. Un bia pasiman ita. Ya, te ja domingo, pero ta ori kota me ta ori din bom vir ke kone ta. Então, um pouco de estudia. Quando o Brahma tem na Holanda para praticar o deporte de agrancamento? Não basta o Brahma, tô. Sim? Sim. Anda bem de tu caminho, anda bem de tu caminho. Antiano, antiano, holandês, qual é o tipo de nacionalidade que tu participaste? Que nacionalidade tu é? Turco. Nice, nice. Turco, macamba. Ok. Antiano, antiano, eu sou da Ana. E a Bomes, como a Bomes se sente com o deporte aqui? É um deporte com o que você sente bom agora para praticar o deporte aqui? Sim. Ranga duro? O que você mais você gosta de ir para o Broma, ou Ranga, para o Domínio? Como está a sensação? Sim, está algo para quase cair. Para poder quase cair, para quase cair. Vou cair, vou dar lá no verão. Basta porque está bom. Basta porque está bom. Abo no saco pa nos abo drai bromar aqui maneira que me seta. No saco é arma tá largo, quatro medidas como se tem conta com ele, é tá depender com hobby porque arpa é cacho lo, como se que tem cada um outro. É, depende na abo já. Na abo mesmo. É, na abo com o que. Mais largo tá aí também, não? É, bota vai bota drai mais largo tá, mas depois bota é tá cai mais baixo com, pero para mim já. Para mim é o que bem para mim, então mais nem tem se tá largo ou cortico, só. Botaranque como tá. Sim, dali como tá, se tá cortico, largo, muito dali. Algo muito importante, no saco é a parte mais principal de deporte aqui de taira. Quanto taira você gasta para training, para evento, como você handle isso aqui? Não, normal, na Holanda você acaba taira, duas, três taira para perate, para dia. Perate no sul? Sim. Dois, três taira. Uau. Acaba não morar. Nice. Cama não sigue. E é bom, não? Você não está trazendo para o sponsor? Tem ainda não está ajudando você? Sim, botar um... Especialmente, não botar um parente ajudar. Que não tem um grupito, não tem um taira, com um conan, que men... Está ali, você não está ajudando nós, que men... Se não está bem, traindo. Mas tanto, a nossa chega bem que é bravo, também que é bravo, só. Se ti mas ene kita bingku brown so bagom ne antu nan di manira pa kame tire ke kone antu e ora bata ya bata antu yu aya bata yu antu yu dabu kun tire antu ya asina bata si ke mi festa anda pondra una mita dame trove de un era pisae la canse tende mi trove sera mi po bisse mi mi una mita lacci largo mi da core con ca che tu fai mi da sono mi Guenta riba droga mi ta, mi ti mandi oro maradona mi ta Fans danda potro uno mi ta, dame trove de un quiero mi sa E la canso tende mi da trove zera, mi pobisa ni mi uno uno mi ta Lasci largo mi da cuore mi ta, mi fai mi da suono mi ta Si ni show ma guenta riba droga mi ta, mi ti mandi oro maradona mi ta Mi club da passo e west, mi mantende in bocca e west Mi pinche puto flat, mi ti rabo a sui cerci Mi sa che coi te cerci Madre de wega sin decirle pa' fama Dame walker y bumpego pa' mama No pondrá a mitad de cono pa' fin Mío mis amigos tu ene pa' manda Ma pinga trove pa' bote mi music Que no saco mi po' change panorama Pa' que da ti mi ve panorama Mi nega bel mi mita tena afana Mueta bel mi mita tena yantil No pondrá amigo indi que mita fil Arbo mi ten comba sana terras Ma mi sabro me co que mita til Ma can si queda gore wade mi spil Mi mama rangi que era sata di con Mío mis amigos que ganache pa' ti Laga mi mama mita muri pe coque Ma nema mira guida dios pa' stop Mi ta mas riba container ku block E de misa mi ti ne de mi troki Mi se gaini de barera no chocho Sanga grani de mi face mani poti De un audio ku charuli ku ompi Alumbanda pa mi wake da formi Volve tra un modo un chain man a lock Nega inibe no di nada ma pe Copa mi shi de bura mi da fix Ote ku se tira na kesa mi da flip Solo ma birra wa panate Mas si lanta busca copa fine now Lora pondra de barera nega mi tu rio G Kuba faya ku mi bruta right now Resultado de problema tá com base que era fez Me festa anda contra uma mita Tá me trove de um guerra pisar Ela casa entende me da trove será Me bobiza nem me uma mita
Bromer, aqui tem um portal da Cuba Binco, né? Especialmente com um evento que eu me estarei um lugar na Aruba. Por certo, o Tim Pitch, a Pele. A Bumense vai estar tequinando, tequilima, vai estar na Aruba, com a Binco, grandes na Paqueda. Não sei, acaba com aqui na Bapune, vou respeitar a Aruba. Vou ter que começar, por aí, vamos poder assim. E por isso, vai entrar sempre. Não sei, aqui tem a Ruta Preta. Roderick Great tem para aqui da Aruba, ou para o Roderick Bim com o evento, e eu vou ver que vai Holanda, seguindo o Super Bono, normal de Holanda. Não, já vai ver que é bom. Vamos de Vibano, não? Escolha, trabalho com o Quanto tempo. Quantos anos você tem atualmente? A mim, 21 anos. Eu tenho 21 anos, que eu tenho um jovem apenas e acaba. Planos são grandes. O que eu tenho planos são para o futuro, para participar de um evento, não importa na Corchão, tá? Não está na Corchão. Ah, vai do bem, o evento não é bom, tá? Está Corchão, que vai, o Corchão está roupa duro dentro de Porto aqui. Com a bom mesmo, a missa. Vou lhe engano um dia de ir participar na semana de Isla na Corchão? Sim, não. Eu me que vai ter um coibana na hora. Saca cara, e menina tá louca pra mim vir a volta mesmo. Eu tenho que vir com maneira de vir a volta, sim. Correto, não, pra não ser contente pra sobrar. Ó, o Bonero também, tá? Bonero também tá bem? Sim, Bonero também. Vim para ir pra volta, arranca. Arranca bom também. É bom também, não tem vaidade para ir com a volta. Como vai atuar aqui no futuro de deporte? Vira tempo pra mim, quando se reconhecer e treinar aqui como um deporte em verdade? É, na mesa põe tudo em Nambim, tudo em Aruba, Holanda, Corsol, Bonaire, tudo em país em Bim, na um, que arma um corpo completo para nós, por puta nos com a ideia, que é tudo em um, unto, unto Bim. Então, já o Marcinho ainda não tem um lugar safe, vamos dizer que nós podemos praticar, nós conhecer algum lugar não safe, nós podemos mencionar de maneira D22. Tem um lugar para mencionar aqui parte que é deporte, pero não é somente trading de um círculo, também essa é parte de rendimento. Ou ainda, não tem um lugar ainda na rua. Roderick, seguro, não estou contente de por conversar com o AWE de um programa completamente diferente AWE, assim que nós podemos saber mais um pouco mais tipo de planos de Roderick, como ele começar. Aqui também passa o Roderick para ver back Holanda e sim, tá lá que Broma atrás, vai back Broma off, tá vai não, me tá lá que não, que bom não. Agora vou vir back anytime, vou ter um Broma na rua. Broma na que bom. Calguerato vou vir, pô. Volver bem, dry a trove, dry na trove. Só vou que nada parar, não tem que dar parada em casa. Correto. O tarato, rato, nada vai correr com não, irmão. Tá, tá. É. Não, rato. Há pouco que bota peso na Holanda, cara. Como você vai que nível de Aruba, de Amontinan, de Aruba aqui para o deporte de arrancamento? Como você vai nesse nível? Não, engano, nada bom ali para não correr, nada bom. Então, e tudo ligado, não está arrancando o que? Ganhamos, nada bom ali para não correr, nada bom mesmo. Nada bom. Por certo, é vídeo não que bota o bota bem o Waka, bota basic atualmente o Waka ali para o nosso programa. Nos quero conectar que bom dia de lo que nos vamos a hacer a propósito para el vídeo aquí sobre ninguna circunstancia que el extremo de sport está pro para iniciar el camino de otro vídeo de otro vídeo. Rodri, cambiamos más tarde para aceptar la invitación. Saco para salir a ver con Juliana, nos quiero desear a tu clase de éxito. Gracias por aceptar la invitación para nosotros. E a troca é agradecido, seguro. E conosco o Waka, o evento não foi começar na Aruba e como o Porto também vem back e se rebrinda o show com todo mundo. Correto. Amém, mesmo o óleo. Por último, Tom, quero dar a invitação para agradecer a todos que ajudaram que bom, não como o Botei, como o Blomar Tei, como cada vez podia. Não sabe quem não está, é só não ajudar, não sabe quem não está. Porque a minha mente não é divisa na nova, você não sabe um bom quem não está. Não está bom, não sabe. Aruba, assim que nós vamos conversar com o Roderick Breita, que é um estudante que vai na Holanda e que também vai praticar o deporte aqui de treino de diploma ou treino na divisa, treino de diploma. Um final, o que eu disse, vai ser pronto.
deporte A, que é como o Anthony Curry, assim como o deporte real, o Vitlano, o Anthony Curry, e o corpo tem um lugar, se permite não for praticado em gelo, e o deporte A, que somente por 15 segundos, sigue e cresce. E quando for um evento grande em Aruba, Bonaire, Pico Show e Holanda, assim, nos atores talento na solamente Rodri Freire de Grandina, però non si può più talento, quello che si tratta è di porto di arrancamento di pronto. Vi amas, danke, sintonizzanos e nos atopo in un altro episodio.